Vida, além de simpatia, Caçapava possui muita beleza que pode ser desfrutada na Pousada dos Bandeirantes, no meio da bela Serra da Mantiqueira. Fala aí, amigos, tudo bem? Aqui quem fala é o Cristiano e mais um vídeo para vocês, amigos. Hoje estou em uma pousada abandonada. É uma pousada muito antiga, já, amigos, de muitos anos atrás, que ela é conhecida como Pousada dos Bandeirantes, isso mesmo. E ela é de... é muito antiga mesmo. Muito antiga. E o que aconteceu? Ela acabou pegando fogo e depois desse incêndio ficou abandonada, amigos. Aí eu vim mostrar pra vocês aqui esse lugar aqui, extraordinário aqui. Espero que vocês gostem. Um monte de cachorro bravo ali, amigos. Tomar cuidado, beleza? Se gostar, se inscreve no canal e deixa o like. Aí, pessoal, estou mostrando para vocês que essa aqui é a entrada da pousada, amigos. Está bastante deteriorada. Muitos anos já de abandono. Pousada dos Bandeirantes. Uma região que é bastante desolada, né? Aqui é uma... muitos anos atrás, os tropeiros que vinham de Minas Gerais, que disparavam aqui para descansar. Olha, pessoal. Vou mostrar tudo para vocês aqui. Estou com o K2 aqui para ver se consegue detectar uma coisa, pessoal. Uma coisa aqui tá cheio de pernilão aqui, nossa, mas é muito mesmo, pessoal. Muito pernilongo mesmo. Tem uma casinha ali, ó. Pessoal, como é que é bonita essa paisagem aqui, pessoal. No pé da serra mesmo. Asinha ali, ó. Vamos ver pra você ver. É um lugar diferente. Um lugar muito bonito mesmo, pessoal. Diferenciado mesmo. Paninho de água aqui. Me contaram essa pousada tem, pessoal, 100 anos assim, por aí. E é muita gente aqui. Fazia noite de viola, um monte de coisa, pessoal. Aí, felizmente, incendiou. Mas ainda tem um pouco dos seus rastros, né, pessoal? Desculpa, tá tremendo um pouco a tela, pessoal, aqui. Pousada dos Bandeirantes. Muito bonito mesmo. No seu auge, né, pessoal? Aqui. Pessoas que vinham aqui. Estava à noite aqui. Não vou me arriscar muito de entrar aqui nesse lugar aqui por causa de cobra, né, pessoal? Não estou muito equipado. Ficar meio esperto, né? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tudo abandonado.
Tudo aberto. Vamos dar uma olhadinha melhor aqui. Bem grande aqui, ó. Não sei se tem piscina aqui. Se tiver também, tá tudo encoberto. Um baita de um pneu ali. Umas telhas ali, ó. Bastante coisa aqui. Ficar dois mostrando uma coisa. Então tá tranquilo. Acho que pra lá tem mais coisa, pessoal, né? Mata muito grande. Pneuzão. Vai chegar mais pertinho aqui. Sempre com mais esperto, né? Ali na frente, para ver se eu consigo ver alguma coisa ali. Mais algumas coisas aqui, ó. Esse era a casa aqui também. Vou tentar, pessoal, entrar lá dentro para mostrar para vocês. Também tô um pouco curioso também, pra saber o que tinha aqui. Vamos ver. Um pouco de cuidado aqui.
coisa antiga aqui. Doçante. Validade 2015. Banheiro. Marinho, velho. Deus me proteja nesse lugar aqui, pessoal. Morro de medo de bicho, cobra. Já caiu já, chão. Tá preso aqui. Tenta seguir. Não sei o que que era aqui. A cama. Como tem pernilongo aqui, meu Deus do céu. Jesus. Banheiro. Que era a sala. Bacana. Imagina isso aqui quando ele estava no seu auge, né, pessoal? É muito lindo mesmo. Felizmente, é tudo acabou, né? Esse banheiro ali. Essa é a lareira aqui, né, pessoal? Aqui faz. A noite faz muito frio. O pessoal fica sentado aqui. Imagina, pessoal, as pessoas aqui reunidas aqui, todas fazendo sua festa, né, pessoal? Nossa, que bacana, né? Mais uma parte. Umas garrafas ali. E que é tudo bastante antigo, né? As madeiras, né? As portas, né? Os batentes. Ela é descer a entrada, né, pessoal? Mais um banheiro ali, mais outra parte lá. Bacana aqui, cara. Pessoal, vou ficando por aqui então. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí. Se gostou, se inscreva no canal, deixa o like pra gente aí. A pousada dos Bandeirantes, amigos. Abandonada muitos anos atrás já. E até a próxima.
e mais uma aventura para vocês.